Autoridades do mundo inteiro repudiaram hoje uma tentativa de golpe militar na Bolívia. Durante a tarde, tropas militares cercaram e chegaram a invadir o Palácio Quemado, a sede do governo. Logo depois, num pronunciamento ao país, o presidente Luiz Arce repudiou a tentativa de golpe de Estado e pediu respeito à democracia. No início da noite, os militares golpistas recuaram. Até o momento, a situação parece estar controlada pelo governo boliviano. A ordem da tentativa de golpe partiu do general Juan José Zúñiga, que ontem tinha sido afastado do posto de chefe do Exército da Bolívia pelo presidente da República. Zúñiga garantiu que os militares iriam tomar a casa presidencial para mudar o gabinete. O presidente da Bolívia, Luiz Arce, inicialmente denunciou os movimentos irregulares de membros do Exército que fecharam o centro político de La Paz. O ex-presidente Evo Morales conclamou a população para defender a democracia diante da tentativa de golpe do general Zúñiga. Em pronunciamento à nação, Arce nomeou outro general para o alto comando do Exército. Em seu discurso, acusou o comandante e defendeu a democracia. Estão atentando contra a nossa Constituição Política do Estado. O presidente também conclamou o povo boliviano a se manifestar em defesa do Estado de Direito. Há meses, o comandante Zúñiga vinha protagonizando embate com o governo. Chegou a afirmar que prenderia o ex-presidente Evo Morales caso ele concorresse às eleições no país. Senadores anunciaram um processo judicial contra o ex-comandante do Exército, que no início da noite desmobilizou as tropas e desocupou a praça em frente à sede do governo. A Suprema Corte de Justiça também condenou a tentativa de golpe e pediu à comunidade internacional que se mantenha vigilante em apoio à democracia na Bolívia.